gatos, minhas gatas, encerrando o Veda. Graças a Deus, acabou o Veda. Gente, acabou o Veda, só foram 30 dias de vídeo, tá bom? Sendo que o vídeo do dia 29 não teve, porque eu tive que sair para resolver um monte de coisa e eu não tive tempo de gravar, certo? Então, vou ficar devendo o penúltimo vídeo do Veda. Então, o vídeo de hoje é para vocês, é minha parmegiana de carne moída, que já que tá uma delícia, né? Porque a pessoa aqui, uma gaiata, já futucou aqui. Eu acabei de melar o pano de prato todo de... Ah, esse negócio tá quente. De molho de tomate. Minha parmegiana de carne moída pra vocês. Ai, que coisa mais linda. E muito saborosa. Adoro pra cozinha, adoro. Então, pra vocês que estão reclamando aí que o Veda não teve um vídeo de culinária, eu vou compensar no Veda de agosto, tá? O vídeo de culinária eu vou compensar no mês de agosto. Então, tá aqui o vídeo pra vocês. Espero que vocês gostem da receitinha, tá? Muito obrigado pelo carinho que vocês têm por mim. Obrigado por passar esse um mês aí tendo um vídeo todo dia, né? Mesmo tendo alguns problemas. Teve vídeo todo dia pra vocês. O calor aqui em Salvador tá infernal, nem parece que chove, tá? E eu com minha tiarinhazinha, porque agora a pessoa falando assim, porque tá sempre cada franja que tá ao vivo, né? Bem feito, pra quem cortou a franja errada. E tá aí, gente, acabou o Veda. Acabou o Veda. Então, a minha dica, o meu recado pra vocês é o seguinte, pra vocês que me criticaram tanto esse mês todo de Veda, pra vocês que acharam ruim os vídeos, eu só lamento, tá bom? E agosto tem Veda novamente. Então, acaba o Veda hoje, volta à rotina normal, tá? De 3 vídeos por semana aí, fazer maquiagem pra vocês e tudo mais. E até o próximo. Um beijo pra quem me pediu beijo, um cheiro pra quem me pediu cheiro, né? Sinta-se beijadas e abraçadas pela Lili. Lembrando que tem sorteio no canal, que é da loja Crespas e Lisas, tá bom? Tem sorteio no canal aí, só você ir lá no vídeo lá, bonitinho. Ir lá, se inscrever no canal, seguir a regra direitinho, que assim que a fanpage chegar a 1000 curtidas, a gente vai fazer o sorteio pra você. Então, fique aí com a receita, né? Que agora eu vou comer isso aqui, porque eu não tô aguentando nem sentir o cheiro. Vamos comer! Só pra pirraçar vocês? Só pra pirraçar? Só pra pirraçar vocês? Ó. Tchau, meus amores, que agora eu vou almoçar. Tchau, tchau. Vamos lá, meus amores, pro nosso ingrediente. Carne moída, tá? Aqui tem 500 gramas. Já está lavada, tá? Eu botei aqui dentro. Molho de tomate, ou qualquer molho pronto que vocês queiram. Isso aqui não conta, que isso aqui é suco. Queijo, presunto, basicamente, e o meu tempero batido. Ei, caiu no chão. Eu vou ensinar a vocês fazer como é que eu faço esse tempero. Vamos lá. Panela. Eu vou ligar o fogo e volto. Panelinha. Um molinho. E a nossa carne. Belezinha. Vou abaixar o fogo. Nossa carninha tá aqui. Panelinha, olhinho, nossa carne. E aqui, vamos lá. Salzinho, tá? Uma pitadinha de salzinho. Erante? É. Cominho. Tá. E o nosso temperinho. Vou colocar uma colher de sopa e vou deixar um pouquinho, botar um caldinho. Deixar um pouquinho pro
com febre baixa, então, diferentemente da dengue, você tem uma febre muito alta, muito intensa, a zika vem com febre baixa. E a gente vai refogar essa carne, tá? Dos olhos, que a gente chama de uma conjuntivite seca, sem secreção. Aquelas manchinhas na pele que são... Quis deixar essa receita por último, para encerrar o Veda com vocês, a parmegiana de carne moída. Gente, isso aqui é uma delícia, tá? Vou deixar refogar, cozinhar. A água do macarrão está no fogo. Qual foi, neném? Tá cru, mãe. Quer o que, refrigerante? Cadê o copo? Vai pegar o copo. Toma, relaxa. Mas refrigerante se toma antes do... Depois do almoço, né? Antes, não. Ela se manifesta de uma forma muito clara, né? Deixei vocês aí sozinhos, né? Bom, eu vou aumentar o fogo aqui para adiantar mais um pouquinho. Então, a gente tem... E vou refogar. Bom, carne aqui refogando. Ah, quando o macarrão já tá fervendo. Vai sair o áudio da televisão. Esqueci de abaixar. Tá? Então, antes que vocês falem alguma coisa, eu esqueci de abaixar um pouco mais a televisão. Tá? Vou botar o macarrão aqui. Bom, já tá aqui refogadinho, já com salzinho. Prove o sal, tá, gente? O meu sal tá no ponto. Eu vou pegar o meu molho agora. Eu fiz essa mesma receita com molho branco, só que com frango. Eu vou colocar metade do meu molho aqui, porque a outra metade eu vou colocar em cima. Fiz essa mesma receita, eu vou trazer ela pra vocês, tá? Só que eu fiz com frango e molho branco. Gente, ficou uma delícia. Não sei onde é que tá meu orégano. Bom, aqui deixar o molho ferver mais um pouquinho. E na casa da minha mãe pegar minha travessa de vidro, porque tá lá, não tá cá. E eu volto pra vocês poder fazer a montagem. Bom, vamos lá. Eu coloquei a carne no refratário e pensei que estava gravando. Mas não tá. Bom. Primeiro. Eu vou colocar um pouco da carne moída, tá? Vou fazer tipo uma caminha. Ou vocês podem colocar direto, fica a critério de vocês. Tipo, acho que eu vou botar tudo. Vou fazer como eu fiz e deu certo, não vou inventar moda não. Colocar tudo. Tá, arrumei direitinho. Tá gravando? Tá, dessa vez tá gravando. Vou pegar meu presuntinho. Arrumar aqui assim. Pegar o queijo. Arrumar em cima. Vou pegar outro pedaço de presunto. Bem generoso mesmo, tá? A bagaça aqui é bem generosa mesmo. E eu vou pegar o queijo. Aqui tem 250 gramas de queijo, 250 gramas de presunto. E vou colocar aqui em cima. Como eu falei, eu esqueci o meu orégano. E fica assim a montagem. Só vou arrumar. Pegar o molho e jogar por cima. Vou dar uma colher aqui, que o braço vai entrar na frente da câmera, porque a pessoa vai pegar a colher. Né? Isso aqui e tudo. E vamos levar ao forno. Quando estiver pronto, é só o queijo derreter um pouquinho só, a gente volta.